aqui. Meu primo tá dormindo. Olha só como o dia tá lindo. Um sol. Ai, que susto, que isso? Ah, essa abelhinha aqui. Que ela tá enfiada bem aqui, ó. Que susto. Ai, galera. Puff. E aí, como é que vocês estão? Estão bem. Nesse vídeo meu, deixa um like e se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação. Bom, se não quiser fazer tudo isso, pelo menos deixa um like. Contanto vocês, se inscreve no meu canal. Mas mais que eu quero só like. Mas se inscreve no meu canal também. Por favor, gente, se inscreve no meu canal e dê um forte, né? Ai, eu tô tão cansado. Brinquei do meu primo. Ali eu vou estar aqui, minha tia, minha avó, meu. Olha lá, meu avó ali, ó. Tirando pro YouTube, vó. Não quer dizer ninguém, né? A minha avó vai embora, gente. Meus olhos. Gente, eu quero gravar um vídeo legal, mas só que eu não consigo. Nada demais. Gente, vocês não sabem da minha bicicleta nova. Gente, é bonitinho. Peraí. Só tá com medo. Eu vou gravar a minha bicicleta que eu já mostrei. Olha, gente, minha avó. Ai, você não tá mexendo nela, não. Eu falei pra ela, compartilha do seu lado. Ai, gente, eu sou feliz. Por quê? Por causa que eu amanhã talvez vou pra igreja da Ruth brincar mais ela pra casa. Gravar vídeo com pra vocês. É, gente. Grava vídeo não, que eu não vou levar a sala da minha mãe. Tchau, gente. Deixa like, se inscreve no canal. Ativa o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. Gente, desculpa se esse vídeo é muito curto, mas é porque eu não tô com tanta vontade de gravar, porque tô meio enjoada. Entendeu? Tchau, meu povo.